Aí galera, ó, o que eu falei pra vocês, ó. Camarão da Desculpa, ó. Olha lá. Camarão DHF da Desculpa. O balinho lá, ó. Pode saltar à vontade, ó. O camarão, ele não faz peso, ó. Tá? Eu vou arrumar aqui pra vocês poderem ver. Vamos ver se consigo ajeitar aqui. Vou pegar ele. Vou liberar. E deu a louca de jogar aqui no finalzinho. Rebaixado, tá aqui, ó. Ó, que bonito, brabo, hein? Depois de perder uma raia. Vai fazer a dica. Olha. Olha. Olha, brabo mesmo, ó. Aí. O balinha. E o camarão de HF já desfou. Beleza? Tá feito. Vou tentar pegar mais um ali, ó. Ele bateu um peixinho e soltar outro, mano.